O filme do Mario vai ser lançado também na Netflix. E isso não é clickbait. Eu já trouxe um vídeo aqui no canal falando sobre isso e muitas pessoas, mas muitos mesmo, ficaram falando que é clickbait. Por isso eu decidi fazer esse vídeo aqui para mostrar para vocês que isso é 100% real. O filme do Mario vai ser lançado também na Netflix, cara. Fica tranquilo, só que vai demorar um pouquinho. É claro que o filme do Mario tá incrível demais, já foi mostrado muita coisa pra nós e agora tá muito próximo de ser lançado. Será lançado no dia 5 de abril de 2023, pra quem ainda não sabe. E primeiramente o filme será lançado nos cinemas. Só vai estar disponível nos cinemas logo no início. Mas depois de algum tempo, o filme também será lançado na Netflix. Se você ir agora aí no Google e pesquisar por Super Mario Bros. Movie Netflix, você já vai encontrar que a primeira coisa é a própria Netflix falando sobre o filme. Olha só, tem aqui a Super Mario Bros. Netflix, deixa uma pequena descrição sobre o filme, mas se você clicar para entrar na página, vai carregar a página da Netflix. E se você pesquisar na Netflix, você não vai encontrar. O filme já está listado na Netflix, porém não tem uma página lá dentro da Netflix, por isso que muitas pessoas acabaram pesquisando e não encontraram. Mas a própria Netflix já listou o filme e também tem diversos sites que já estão espalhando alguns rumores de quando pode ser que o filme chegue na Netflix, que seria o mês de outubro do ano de 2023. Ou seja, ainda esse ano será lançado o filme do Mario pra gente na Netflix. Fique tranquilos, se você não conseguir ir no cinema, você vai poder assistir aí no conforto da sua casa, com qualidade boa, pela Netflix. Mas é claro, quem quiser assistir logo no início, é só ir nos cinemas, fiquem à vontade. Eu mesmo quero muito ir no lançamento para assistir esse filme, que eu tô super ansioso e hypado para ver o filme. Por tudo que foi mostrado pra gente, tá incrível demais. E você? Você vai assistir no cinema ou vai esperar para ver na Netflix quando for lançado? Comenta aí que eu quero muito saber. E é isso, gente. Esse vídeo aqui só para tirar a dúvida de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima e fui!